Reese é do time das meninas. Eu sou das mulheres. Ó, veio com a blusa rosa. Eu quero que vocês adivinhem que time é o da Ludre. Qual é o time do Dé? É das meninas. Então vai lá colocar o... Jean, qual é o teu time? Rosa, menina! Davi, qual é o teu time, será? Eu já tenho rosa até na blusa. Vai lá, vamos ver as vó. Ó, essa vó aqui, qual é o time? É menino ou menina? Menina! Menina! Toda de rosa também. Olha ali o detalhe. Olha! Mames, qual é? Olha ali! Meu Deus! Ah, rosa também! E a suja aí, sujou a blusa de bolo, rosa! Olha aí, ó, tá confirmando! Liv, você é o que, meu amor? Eu sou de rosa. Olha aqui, meu amor, eu sou do time rosa também! Olha! Ih, sai decisa! Sai decisa! Sai decisa! Sai decisa! E o marido? O marido acha que é menino! Vai ali, mãe! Olha que lindo, gente. Mames fez esse bolo maravilhoso. Sogra fez a torta fria. Tudo prontinho para o chá de revelação. Só no aguardo. Vamos ver, Brendinha. Vai lá, Brendinha. Ah, qual time, Brendinha? Qual time? Qual time? Eu sou a menina até o fim. Ui! Ela é do time das mulheres. Se for menina, a gente aceita também. Se for menina, eu vou dizer, eu apostei no menino. Vai estar gravado, no caso. Quando ele nascer, a gente vai apostar. Vai lá. Olha só. Gente, a maioria de vocês acertou. Então deixa eu alimentar, ó. Porque filho homem, né, minha filha? Come mais. Sente mais fome. Nasce maior, que eu tenho experiência com isso. Então eu vou alimentar o baby. Incomoda. Incomoda mais, né? Dá mais fica maior, né? Maior. É mais arteiro. É mais arteiro. Mas dá o Davi, então. O Davi saiu desse. Saiu dessa linha? Saiu. O Davi não incomodou. Não. Não aprontou. Uhum. Não se pendurava em nada. Não. Davizinha. Ah, o Davi tomou alguns pontos já. É. Mas nada muito. Bom, a Yasmin quebrou um braço. É, então esquece, Dé. Esquece, porque tu não quer que eu fale da Brendinha como é que ela era, né, Dé? Tu não quer que eu fale pra ela, uma menina, e como ela era quando o PB, né? Então deixa, não dá pra tirar o parâmetro de menino e menina. Então, final de festa por aqui, gente. Já vou tomar meu banho. Os nossos amigos, a Bruna e o Robson, foram embora agora. O marido foi lá levar eles. Bruna super nos ajudou agora aqui. Ó, só ficou aquilo ali que a gente tava tomando refri. Mas tá tudo em ordem, graças a Deus. O nosso baby 4 é um garotão, é um menino.
Completamos dois casais aqui dentro de casa, duas meninas e dois meninos. Ó, esse balãozinho era muito lindo, né? É um menino? É um menino! E o nome, Ivan? E o nome vai ter que ficar pro próximo vídeo, porque a gente tá indeciso com dois nomes, né, aqui em casa. E... então vamos ver, né? A gente tá indeciso entre Levi e Benjamin. Então... vamos decidir e aí revelo pra vocês. Eu tô assim, um pouquinho assim, com falta de ar, gente, porque tô querendo tomar um banho e botar um pijaminha, sabe? Mas foi maravilhoso. Tava tudo maravilhoso, foi maravilhoso. Quero agradecer a todo mundo que festejou com a gente, né? Esteve conosco neste momento, festejou com a gente, foi maravilhoso. Ganhei roupinha. Ah, eu vou mostrar pra vocês depois, né? Próximo vídeo. Ganhei uma roupinha da vó. Minha sogra deu a amarelinha, coisa mais linda. Bastante fraldinha, sabonetinha da Bruna, que mais que ela deu ali, lencinho umedecido, enfim. Sabonete. Uhum. Tudo maravilhoso, graças a bom Deus, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tenham se alegrado com a gente. Baby 4, um meninão vem por aí. A gente se vê no próximo vídeo, se assim Deus permitir. Um ultra mega power beijo, nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E eu também. Beijo, até mais. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau! Tchau!